Hi, welcome to Serena Russo Schools Australia. I'm Mark Belice, one of the senior managers here at our school. I'd like to take this opportunity to welcome you to this wonderful exhibition that you're at. Right now, you're thinking, where should I go? What should I do? What does my future hold? Let me assure you that with our wonderful partner, Just Intercambius, who we've worked with for 5 years, they will help you make the right decision. I'd like to thank Alan and Karel and Valeria, who do a wonderful job in helping students like yourself come to Australia. You'll know that with them, they will help you make the right decision, and our school is here to help you in every single way possible. But how about you hear it from two students who have been through the whole process, who have been there, who have done it, and they want to share their story with you. So I'd like to welcome and say hello to Greca and Karen, who will share their experience with you. Hey, Greca. Bom, nós fomos numa feira de intercâmbio no ano passado sobre a Austrália. Lá a gente teve a oportunidade de conhecer várias escolas e vários cursos. Depois dessa feira a gente pesquisou mais na internet, no Orkut, e-mail, para ver referências dessas escolas. Mas a Justin ligou para a gente para marcar uma reunião com o Mark e conhecer um pouquinho mais sobre a Sarina, para a gente poder fechar o intercâmbio. E nessa feira, nessa reunião a gente teve a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre a Sarina, sobre a credibilidade, porque na verdade a gente tinha uma outra escolha, que era uma escola muito mais barata e a gente estava na dúvida. E não tem milagre, se você quer investir no seu estudo, em qualidade de vida, você precisa escolher a melhor escola. E a escola realmente é muito boa, os professores são bem qualificados, te deixam muito à vontade, né? Porque a gente chega perdida, tímido, e assim, eles são muito atenciosos, estão sempre prontos para te ajudar. A equipe também, toda a equipe da escola, todo mundo é um amor. Sempre que você precisa de alguma coisa, você pede para eles e eles te recebem muito bem. Brisbane é lindo, aqui é muito legal, é muito parecido com o Brasil, o clima é bem parecido com São Paulo, com o Brasil. E aqui tudo dá certo, assim, tudo é perfeito, assim, é um lugar muito bom. So, thank you, Greca, and thank you, Karen. It's been a wonderful opportunity for them to come to Australia and see the change and just the joy and the smiles that they have every day. So we look forward to welcoming you here to Serena Russo Schools Australia, Brisbane, Queensland. And we'd like to say, ci speriamo aqui. Ciao.